Oi pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem. E sejam bem-vindos no canal Nostal Curioso. E no vídeo de hoje vamos ver o que aconteceu com as atrizes mirins de Chiquititas. Bianca Paiva interpretou a personagem Lúcia. Sim. Sim? Sim o quê? Entende. Presa não mais. Em 2022, ela participou do filme Hora de Brilhar, do Disney Plus. E atualmente ela vai interpretar a Magali no filme Turma da Mônica Jovem, Reflexo do Medo, que estreia em 18 de janeiro de 2024. Hoje em dia ela está cursando rádio, TV e internet na Fapcom. Bianca Paiva nasceu em 22 de julho de 2002, hoje ela está atualmente com 21 anos de idade. Sofia Valverde interpretou a personagem Maria. Pegou o dinheiro e escondeu na minha boneca. Eu? Mas por que eu faria isso? Não sei, mas nem adianta mentir porque eu já sei a verdade. Ela também atuou em Cúmplices de um Resgate em 2015 e As Aventuras de Poliana em 2018 e Poliana Moça em 2022. Atualmente ela vai interpretar a Mônica no filme A Turma da Mônica Jovem, Reflexo do Medo. A atriz Sofia Valverde nasceu em 30 de agosto de 2005. Hoje ela está atualmente com 18 anos de idade. Lorena Tucci interpretou a personagem Teca. Que era minha, Kiki! Só a Kiki sabia onde meu pai tá. Sem ela, eu não vou conseguir ver as cartinhas pra ele. Em 2016, ela foi finalista do quadro Dança Se Puder, da Eliana. Atualmente, ela se dedica ao teatro musical, canto e dança. Ela também é digital influencer, com mais de 3 milhões de seguidores no Instagram e mais de 2 milhões no TikTok. Ela nasceu em 8 de janeiro de 2004, hoje ela está atualmente com 19 anos. Julia Oliver interpretou a personagem Pata. A Mariana deve estar envolvida nisso. A Ana tá assim desde que andou conversando com ela. Em 2022, a atriz interpretou Luna em Vivendo na Gringa, um spin-off da novela Poliana Moça, uma mini-novela exibido com exclusividade na conta do SBT no Kawaii. No mesmo ano, ela também participou do filme de comédia Alice no Mundo da Internet. Atualmente, Julia é empresária e dona de um salão de beleza. Ela nasceu em 21 de abril de 2003. Hoje ela está atualmente com 20 anos de idade. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step, the clock is ticking. Julia Garcia interpretou a personagem Ana. Não foi Melhores Amigas. Ela é como uma irmã mais velha pra mim. Em 2023, ela participou do reality show A Grande Conquista, da Record TV, e foi a 11ª eliminada. Ela nasceu em 27 de julho de 2003, hoje ela está atualmente com 20 anos. Bruna Carvalho interpretou a personagem Bel. Quem disse que eles podiam se meter assim na minha vida, hein? Não fica brava, Bel. É, você tá sendo ingrata. A gente fez um favor pra você. Foi só mais uma brincadeira. Foi uma péssima brincadeira e muito sem graça, por sinal. Hoje em dia, ela é digital influência, com mais de 3 milhões de seguidores no Instagram. Ela nasceu em 16 de abril do ano de 2000. Hoje ela está atualmente com 23 anos de idade. Ready to explore right up in the sky. Any fear. I've been flying from town to town.
Julia Gomes interpretou a personagem Maria. É, mas você também tem suas razões para ficar brava. A Bia se aproveitou desse carinho que você tem por ela. Em 2021, interpretou a vilã Valentina no filme Confissões de uma Garota Excluída, da Netflix. Atualmente, ela está no elenco da série Resgar Hits, do Globoplay. A atriz Julia Gomes nasceu em 10 de março de 2002. Já ela está atualmente com 21 anos de idade. Amanda Furtado interpretou a boneca Laurinha. Eu tentei avisar, mas a Ernestina não saía nunca de lá. Ah, então você viu quem foi? Foi a Maria. Hoje em dia ela é digital influencer, modelo e streamer. E assumidamente LGBTQIA+, que surpreendeu seus seguidores ao revelar publicamente que vive uma relação com a influencer Bruna Polis. Amanda Furtado nasceu em 5 de março de 2004. Hoje ela está atualmente com 19 anos de idade. Raíssa Haddad interpretou a personagem Bia. O que deu nela? Por que ela surtou desse jeito? A Maria deve estar envolvida nisso. A Ana tá assim desde que andou conversando com ela. Mas é claro que aquela mau caráter da Maria tem a ver com tudo isso. Em 2019, fez uma participação interpretando Carla em As Aventuras de Poliana. Em 2022, ela interpretou Amanda na série As Seguidoras, do Paramount. A atriz Raíssa Haddad nasceu em 11 de maio de 2002. Hoje ela está atualmente com 21 anos de idade. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name. Lívia Nunes interpretou a personagem Vivi. Bom, eu vou falar. A Cintia me convidou para um evento super top em outro país. Outro país? Aham. Ela vai me levar pro Fashion Week da Itália. Em 2023, ela interpretou a Inha no filme O Ano Inesquecível Verão, do Prime Video. E no filme Uma Fada Veio Me Visitar. Lívia nasceu em 21 de fevereiro de 2001. Hoje ela está atualmente com 22 anos de idade. Gabriela Saraiva interpretou a personagem Tati. Todo mundo sabe que essa mulher não presta. Só você que fica mentindo pra si mesma. Tudo por causa da sua carreira. Hoje em dia, ela mora nos Estados Unidos há mais de 3 anos. Atualmente, ela está no elenco da série Tudo Igual, Só Que Não, do Disney Plus. Gabriela nasceu em 11 de setembro de 2004. Hoje ela está atualmente com 19 anos de idade. Carolina Chamberlain interpretou a personagem Dani. Isso é fácil. Fecha o olho, então. Pode soprar. Hoje em dia, ela é digital influencer com mais de 4 milhões de seguidores no Instagram e mais de 5 milhões no TikTok. Ela nasceu em 14 de fevereiro de 2004. Hoje ela está atualmente com 19 anos de idade. Ana Lívia Padilha interpretou a personagem Janu. Realmente. Tá bom, Bel. A gente errou e tudo mais, só que você tá exagerando. Hoje em dia, ela é digital influencer e mãe do pequeno Zulu. Ana Lívia nasceu em 13 de julho do ano de 2000. Hoje ela está atualmente com 23 anos de idade.
Cynthia Cruz interpretou a personagem Cris. Você e a Vivi estão namorando ou ficando? Ô, calma aí, dá um espacinho pra respirar. É sério, mosca, me fala! Hoje em dia ela é digital influencer e apresentadora do Cozinhando Ideias, da TVzinho, canal Tim do SBT no YouTube. Cynthia Cruz nasceu em 7 de março do ano de 2000. Hoje ela está atualmente com 23 anos de idade. Giovanna Grigio interpretou a personagem Millie. Bonitos, viu, meninas? Bem coloridos, o seu tá parecido com o meu, viu, mãe? Em 2016, ela estreou na Globo na novela Eta Mundo Bom, interpretando a Jerusa. No ano seguinte, entrou no elenco da novela Malhação, Viva a Diferença, interpretando a Samantha. Em 2022, ela participou do reboot Rebelde, série da Netflix, interpretando a Emília. Em 2023, estreou no filme Perdida, e no filme Vai Ter Troco. Giovanna nasceu em 19 de janeiro de 1998. Hoje ela está atualmente com 25 anos. É isso aí, pessoal, o vídeo fica por aqui e fala nos comentários qual foi as personagens que mais mudaram na opinião de vocês. Se você gostou do vídeo, clique em gostei. Se você não é inscrito no canal Nostal Curioso, inscreva-se e ative o sininho. Até o próximo vídeo, pessoal!